Olá, vou comentar um pouquinho sobre a cirurgia que eu terminei aqui. Uma paciente que eu venho acompanhando desde 2020. A primeira cirurgia dela foi em outubro de 2020, quando fizemos uma mastopexia com prótese. Na época, ela já tinha indicação para abdominoplastia, mas ela preferiu começar com a cirurgia das mamas. Quando foi em junho de 2021 que nós fizemos a lipoescultura com abdominoplastia. E aí aproveitamos para fazer um pequeno refinamento da cirurgia das mamas. Hoje, agora já 2023, ela veio para eu fazer um refinamento da região central da cicatriz do abdômen. Então, tem pacientes que ficam na dúvida entre fazer cirurgias combinadas ou fazer em tempos diferentes. Para o paciente que tem a disponibilidade para fazer em mais de um tempo cirúrgico, tem essa vantagem, que a gente aproveita o outro tempo cirúrgico para poder realizar algum refinamento e deixar com isso a paciente ainda mais satisfeita com o resultado final. É isso aí, obrigada! Música.